Officer, my love is Jesus. In America, it's you. She's a good girl. Crazy about Elvis. Love is horses. I have my friend too. Yeah. It's a long day living in Sita. It's a freeway running to the yard. I'm a bad boy, 'cause I don't even miss her. I'm a bad boy for breaking her heart, and I'm free falling, and I'm free falling. All the vampires walking through the valley, they move west down to the boulevard. All the bad boys are standing in the shadows, and the good girls at home with the broken hearts. And I'm free falling, falling. And I'm free falling, falling, free falling. Now I'm free falling, free falling. Now I'm free falling, free falling. Now I'm free falling, free falling. When I glide down over Mulholland, and I ride her name in the sky, gonna free fall out into nothing. Gonna leave this world for a while, and I'm free falling, falling. And I'm free falling, falling. Muito boa noite, senhoras e senhores, muito boa noite. Não, você não está vendo Mariano Júnior nesse canal. Eu sou Bernardo Rosa e estamos aqui junto com Mariano Júnior. Aparece aí, Mariano Júnior. Aqui. Olha aí. Não... São dois Bernardos Rosas aqui, ó. Olha aí. Não é clone, viu? Ele é mais bonito que eu, inclusive. Ah, são seus olhos, para. E é isso aí, gente. Muito obrigado, Mariano, pela oportunidade aí, pelo convite. Valeu demais, velho. E tamo aí, vamos nessa. Vamos nessa, sonzeira. Quero feedback de vocês aí, como é que tá o áudio, como é que tá o vídeo. E é isso aí, daqui a pouco eu troco de lugar com ele ali, ó. Tamo até com camiseta parecida aqui, ó. Exatamente, todo mundo de preto. Tudo certo. Vamos fazer uma dupla, velho? Tá na moda. Negócio, né? Dupla. Sertaneja, não? Talvez. Dá dinheiro. Bom, gente, queria, além de agradecer Mariano Júnior, Hertz Studios, queria agradecer ao O'Reilly, que está dando uma força nessa live de hoje.
mandou aqui para a gente uns mimos, né? Aqui, aqueles sanduíches bacanas aqui, pulled pork, né? Aquele bife ancho. E mandou para a gente aqui uma Guinness aqui, umas cervejinhas bacanas aqui, e uma Guinness, que é o único lugar que vocês vão encontrar o chopp da Guinness, é no O'Reilly. E aí você pode entrar em contato, liga lá no telefone deles, beleza? E aí você pode passar lá e pegar, ou então eles entregam para você, tá certo? Mas o contato é pelo telefone deles, beleza? Então, mais uma Guinness aqui, saúde para vocês, e vamos nessa, vamos continuar. Lembrando que o Superchat, tá aberto o Superchat aqui, ô Marino? Eu acho que tá, cara. Não sei. É a primeira vez que eu tô mexendo com isso aqui. Eu acho que tá aberto. Até o final da live a gente vai saber. Vamos lá, vamos ver. Vamos descobrir aqui? Vamos descobrir tudo no. Tudo na hora aqui. Chat ao vivo. Bom, por enquanto eu acho que ainda não tá rolando. Tá com um delayzinho. Então vamos nessa. Vamos continuar, está com um delayzinho ainda. Então vamos nessa, vamos continuando aqui. Popzinho para vocês. Do you hear me talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky? You're mine, baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. Keep you with me in my heart. You make it easier when the life gets hard. Looking up in love with my best friend. Look at you happy where I have been. Look at you be coming home again. Waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish I had one more kiss. I'll wait for you, I promise you. We'll, yeah. Lucky I'm in love with my best friend. Look at you, have been where I have been. Look at you becoming home again. Lucky we win love in every way. Look at you have stayed, we have stayed. Look at you becoming home someday. So I sailing through the sea to an island where we meet. Hear the music, feel the air. I put a flower in your hair. To the breezes, to the trees. Oh, so pretty, around the sea. As the world keeps spinning around, you hold me right here, right now. Lucky I'm in love with my best friend. Look at you, have been where I have been. Look at you, be coming home again. Lucky we win love in every way. Look at you, have stayed, we have stayed. Look at you, be coming home someday.
Jason Mraz. Jason Mraz é bem legal. Romantiquinho, começando de leve, né? Começando devagarinho aqui, junto com vocês, falando de amor. E vamos nessa. So lately, be wondering, I will be dead to take my place. I'm gone, you need love to light the shadows on your face. If a great wish shall fall and I fall upon us all, then between the sand and stone, cause you make it on your own. If I could, then I would, I'll go wherever we will go, way up high and down low. I'll go wherever we will go. Maybe I'll find out a way to make it back someday, to watch you guide you through the darkest of your day. If a great wish shall fall and I fall upon a soul, then I hope me someone asking, girl, can bring me back to you. If I could, then I would, I'll go wherever we will go, way up high and down low. We will go, run away with my heart, run away with my hope, run away with my love. No, now just quiet out my life and love must you go on. In your heart, in your mind, stay with you for all the time. If I could, then I would, I'll go wherever we will go, way up high and down low. I'll go wherever we will go. If I could turn my time, I'll go wherever we will go. If I could make you mine, I'll go wherever we will go. Wherever we will go. The Calling, The Calling, The Calling, The Calling. Aí, cara, muito legal, bacana demais. Bernardo, conta pra mim aqui sobre o seu projeto lá da varanda, cara. Fala um pouquinho lá do que você estava falando antes, como é que aconteceu tudo isso aí, tudo. Então, bom, depois que, quando a gente começou a ter essa coisa do coronavírus e tal, quando começou a se tornar uma realidade, né, pra gente, Eu comecei a primeiro que shows cancelados, aquela coisa toda, e aí a gente pira, né? No primeiro momento a gente dá aquela desestabilizada e tal. E aí eu comecei a me pegar, me segurar na minha tábua de salvação, que é a música. Então, para não pirar, eu comecei a tocar em casa, né? Estudar e tocar e tal. E aí, no meio de uma manifestação e tal, aquelas coisas todas, aquele clima pesado, né, de todo mundo se manifestando e tal, uns querendo sair, outros querendo ficar em casa, aquela coisa toda,
eu percebi que, além de mim, né, para não pirar, além de mim, eu podia também ajudar outras pessoas. E aí eu resolvi colocar meu equipamento na varanda do meu apartamento e toquei. E, cara, por incrível que pareça, é mais fácil a gente estar num palco para 30 mil pessoas, pelo menos para mim, do que tocar na varanda para a galera que está em volta. Porque quando você está num palco, num show, seja lá para 100, 50, 30 ou 1000, ou 15, 50 mil pessoas, as pessoas estão lá para ouvir a tua música, para curtir o teu som, ou a tua banda, ou o teu projeto, seja lá qual for, ou quando você está tocando num restaurante, num bar, as pessoas sabem, né, que você tá, que vai ter um som, vai ter uma coisa, uma música lá. E na varanda, cara, não, é diferente, porque você está entrando sem pedir licença na casa das pessoas e na vida das pessoas. Então, assim, é muito mais assim, absurda, né? A cabeça pira, praticamente. Então, você sabe que eu, em algumas vezes, me peguei perguntando se eu faria isso ou não, Bernardo? Porque, realmente, eu acho uma coragem incrível, primeiramente, eu acho nobre, assim, do artista fazer isso, né? E eu não tive coragem ainda, cara, de fazer isso aí. Tive vontade, mas não tive coragem. Na verdade, eu acho que é meio maluquice fazer isso, né? Porque, cara, é muito louco, é muito louco. Como eu tive conversando com várias pessoas ultimamente, e aí essa galera... teve até um cara que eu fiz uma live com ele, a gente batendo um papo sobre essa questão também. O Kleber, ele citou um exemplo muito interessante. Por exemplo, num casamento, se o buffet do casamento é ruim, você prova ali uma comida, um salgadinho, e é ruim, você tem a opção de não comer mais, né? Só que a música não tem como você não ouvir, né? Então, cara, isso ficou na minha cabeça, marcado bastante. Então, eu tento fazer o melhor que eu posso com o máximo de responsabilidade possível, porque a gente tem que ajudar. E aí, nesse caso, você bota o teu equipamento na varanda, né? E aí você está tocando lá, que para várias pessoas pode ser legal, pode dar uma amenizada, mas tem outras pessoas que precisam descansar também, né? Precisam descansar, principalmente a galera da área de saúde, né? A galera da área de segurança, bombeiros e tal. Então, assim, eu procurei tentar fazer num horário que fosse interessante para todo mundo, né? Que não incomodasse. Então, normalmente, eu começo entre 19 e 20 horas e vou até, quando eu começo às 19, vou até às 20, quando eu começo às 20, vou até às 21, que aí tem aquela... O bom senso do silêncio, eu não costumo dizer a lei do silêncio, mas eu costumo dizer o bom senso do silêncio, que é às 10 horas da noite, às 22 horas, que aí já está todo mundo mais tranquilo, então já deu aquela desopilada e todo mundo pronto para dormir, né? Eu acho que você tocou num ponto aí, né, cara, que é evitar os exageros, né? E o horário, acho que é uma parada bacana que você fez, cara. Boas dicas aí. Exatamente. Tem, assim, eu entendo que tem muita gente, que quer fazer, quer principalmente nesse momento, precisa arrecadar e tal, precisa ter a sua grana, precisa tirar a sua grana, quer fazer o seu trabalho, mostrar a sua música. Só que tem que pensar também com responsabilidade nessa parte, né? Então, não adianta você chegar lá e começar a tocar às 8 horas da noite, terminar de tocar meia-noite, num condomínio ou na rua, ou enfim, eu acho que tem um limite aí, e aí passando o limite, porque nesse trabalho, cara, é uma corda bamba, é uma linha muito tênue entre você relaxar as pessoas e irritar as pessoas. É verdade. Mas, assim, a gente tem um feedback que comprova que deu tudo certo, né? Porque você foi... a pessoa que eu mais vi nos noticiários locais. É incrível, cara, o que aconteceu com você, né? Você foi para tudo quanto é jornal
impresso e na televisão e rádio e a porra toda, né? Pois é, cara. Eu posso dizer, eu já posso dizer para minha mãe deve estar aí na live, minha mãe, meu pai deve estar aí na live. Mãe, pai, eu já saí na capa do Correio Brasiliense, viu? Então, assim, e foi uma loucura, porque a primeira mídia foi, foi um programa na TV Record que o piloto do helicóptero da Record é meu vizinho. Ele mora no prédio do lado, inclusive. Grande abraço, Fábio. Fábio Raposo, grande abraço aí, um cara que também faz ótimas cervejas, viu? E aí o cara filmou, né, mandou para o apresentador do programa, e no dia seguinte, às 6h30 da manhã, eu já estava ao vivo com ele no programa. E assim, eu praticamente não dormi, porque a repercussão foi tanta, cara, que eu passei assim, umas 3 horas respondendo mensagem em redes sociais. Então, eu passei umas 3 horas ali, né? Respondendo, e aquela adrenalina toda, e foi uma experiência muito, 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 muito foda, muito diferente para mim. Que legal, cara. Bora lá, bora de música então. Bora de música. Bora tocar. Vamos nessa. Vamos de anos 80, né? Don't ask me what you know is true. Don't have to tell you I love your precious heart. I was standing, you were there. Two words collided, and they can never tear us apart. We could live for a thousand years, but if I hurt you, I make wine from your tears. I told you that we could fly, 'cause we all have wings, but some of us don't know why. I was standing, you were there. Two words collided, and they can never, ever tear us apart. Inexcess para vocês. Never Tear Us Apart. Adoro essa música. Então, gente, hoje nossos parceiros, nosso parceiro Riley Irish Pub, o melhor pub de Brasília, vou trazer aqui para vocês, né? Aí, ó, tá aqui do lado, aqui, aqui, ó, aqui, aqui embaixo, aqui, ó, esse aqui, ó, O'Reilly Irish Pub. Lá você vai curtir as melhores bandas de Brasília, com certeza, e algumas bandas internacionais também. E aí, fazendo aqui um rock and roll hoje, preparei um repertório mais rock and roll para a galera, tá certo? Inclusive, saudade do palco do Riley, saudade da minha banda The Fellas, e vamos nessa. Hoje,
aniversário de um cara chamado Daniel Jones, do Silverchair, vocalista do Silverchair. Vamos fazer um Silverchair aqui para vocês. Got a big shot here, throwing on a wave, but I'm not too sure I'm supposed to fear, how I'm supposed to say, but I'm not sure, not too sure how I feel. Today's an everyday. And I miss you, love. Make room for the break, 'cause I'm coming in. What I wanna say, but it's gonna hurt, and I love the pain. I'm waiting ground for here, yeah. I'm not sure, not too sure how I feel to hand an everyday by the one that's just bad and the best of all people. Remember today, Silverchair. E aí, Mariano, tem alguma pergunta aí no chat? Galera, pode fazer pergunta, pode fazer pedido de música. Se eu tiver aqui a música aqui, a gente atende, beleza? Então, se tiver aí, ó, não. Eu já li aqui, eu sou meio cego, mas eu já vi aqui que minha mãe tá aí. Não, não Cristina. Acredito que você leu daí não, velho. Li. Li é porque a gente já conhece os caracteres, né? Caracas. Aí, ó, esse aí, perto da setinha aí embaixo aí. Aí, nas carinhas. Aqui. Aí, embaixo, de baixo. Esse. Aí, esse aí, minha mãe. Olha aqui. Não, só tem elogios, cara, aqui, elogiando o áudio. Abraço pro Ted aí, que entrou para dizer que o áudio tá bom. Que bom, Ted. Te amo, viu? Ele falou ali, tá ótimo, não mexe em nada. Então tá, então... Cara, o Ted falou, a água parou. E aí, a Ana Cristina... Minha mãe! Sua mãe, a Denise Reis aqui. Minha tia do Rio de Janeiro, tia Denise. E aí? Beijo! O Marcos Maírton, que comentou aqui sobre o seu pedal.
falando que acha legal o lance do back vocal. Ah, pois é, pois é. Inclusive, estávamos falando isso hoje aqui, mais cedo. É, Mariano também tem um desse. É, ele falou que tem. Sim, eu uso muito, o tempo todo. Então, a galera que quiser também, tá vendo aí, ó, o Instagram aqui, ó. Então, segue lá no Instagram, tá certo? Segue lá no Instagram e me manda uma mensagem. Me manda uma mensagem no privado lá que eu respondo para vocês, se vocês quiserem saber o que eu uso. É, inclusive, eu estou para fazer um videozinho explicando quais são os meus equipamentos, o que eu uso. Muita gente pergunta, né? O que eu uso tanto nos meus shows acústicos, nas minhas apresentações acústicas com trio e com a minha banda, né? Então, manda lá que aí eu vou fazer um videozinho especial. E aí eu vou botar, além do Instagram aqui, eu vou botar lá no meu canal do YouTube, tá? Que é o youtube.com/BernardoRosa. youtube.com/BernardoRosa. Quem quiser já pode seguir lá, né? A gente está brigando aí para chegar a ter uma galera que segue, assim como o Mariano Júnior já tem, essa galera do Hertz aqui que segue bastante, né? Inclusive, é um cara que, além de excelente músico, o cara tem um estúdio fantástico aqui, o cara tem uns cursos aí, que eu acabei de comprar um curso, inclusive, de home studio, então, também, quem quiser, o cara tem uns cursos aqui bacanas, né? E estou começando a aprender um pouquinho de home studio. A minha intenção não é chegar no que tem aqui, não, né? Mas eu quero chegar para, pelo menos, gravar em casa, né? Não, então, queria, inclusive, pedir de novo para a galera aqui para seguir. Eu vou ver se eu consigo aqui, como a gente estava brincando aqui antes, esse formato de live é novo para todo mundo, né? Eu não tenho pleno domínio aqui das ferramentas, não, mas vou ver se eu consigo colocar na tela o seu YouTube. Mas é fácil, né? Qualquer coisa pode botar na descrição do vídeo. Tá, como é que é? Mas como é que é? Já tem URL, o seu YouTube? Personalizada? Sim, senhor. É o quê? youtube.com/BernardoRosa. Ah, é? Pô, você conseguiu Bernardo Rosa, só isso. Bernardo Rosa. Que lindo, hein, cara? Né? Eu não consegui Mariano Júnior. Já tenho, já tinha alguém. Isso há muito tempo quando eu fiz, pra você ter ideia. Então, cara, na verdade, como aconteceu isso tudo e a gente começou a ter que migrar para as plataformas digitais e tal, aquela coisa toda, fomos para o YouTube, redes sociais, né, enfim, eu tinha muitos poucos seguidores, né? Eu tinha, vou contar para vocês aqui, eu tinha 28 seguidores lá no YouTube, né? Tenho poucos vídeos ainda, mas eu estou preparando muito material novo, inclusive, além, né, das lives que eu estou fazendo, vão ter, por músicas, né, eu vou botar algumas músicas no canal do YouTube, editadinhas, bonitinhas, né, com nome, aquela coisa toda. Eu fiz uma campanha, né, e consegui atingir a primeira meta, que é o de 100 inscritos. E aí, com 100 inscritos, a gente já consegue personalizar muitas coisas, inclusive a URL do YouTube. E aí consegui personalizar, ainda bem que rolou de ter o Bernardo Rosa disponível lá. E agora eu já estou com graças a Deus e a todo mundo que está aí, que ajudou, estou com 550 inscritos no canal, só subindo e preparando para os 1.000. E ali, depois dos 1.000, cara, eu quero botar, entupir vocês de conteúdo, tanto com músicas, com clipes, com bate-papos, com dúvidas, né? Tirando dúvidas e tal, e muito conteúdo bacana. Então, é o seguinte, aproveita que está nessa tela aí, ó, e avisa para a galera que é Bernardo Rosa, só tirar o DF aí. Exatamente. A galera que tá aí, que quiser ir lá no YouTube, é youtube.com/BernardoRosa. Não tem o DF que tem no Instagram, porque o Instagram já tinha outro Bernardo Rosa lá. Então, eu tive que fazer isso aí. Mas é só Bernardo Rosa lá no Instagram. E eu queria aproveitar para pedir também para que vocês sigam aí o YouTube do Hertz, porque nós vamos ter outras lives com outros artistas de Brasília, artistas super importantes aí, né? Teremos amanhã nada mais, nada menos do que Thiago Lunar, que ele me falou,
eu já vou adiantar para vocês aqui que está voltando o forró lunar aí, que é um projeto super famoso e super bem sucedido aí na cidade. E amanhã já vai ter uma palhinha do que é o forró lunar. Na quarta, nós vamos ter professor Filemon falando sobre o português na música. Eu achei super importante colocar, variar um pouquinho, porque quinta vai ter música de novo com Alisson Takaki, que é dispensa, né? Não precisa. Alisson Takaki, senhoras e senhores, estará aqui na quinta-feira. E sexta-feira, eu vou estar aqui fazendo uma live também. Mas quarta-feira vai ser uma live interessante de assistir, cara, porque o professor Filemon, que é meu amigo, meu sócio, inclusive, é um cara que gosta muito de música. E ele conhece muito letra de música. Cara, você não está entendendo. Ele sabe todas as letras da MPB, assim, é uma enciclopédia, sabe? E ele vai fazer umas análises, falar para a gente sobre figuras de linguagem e falar para a gente sobre licença poética e tudo isso. Ou seja, o português na música, né? Ideal para compositores aí. Fiquei sabendo que o Bernardo está escrevendo uns negócios aí também. Rapaz, eu acordei hoje com... Né? Saiu. Acordei hoje, saiu. Não sei se é porque amanhã é aniversário de Brasília, mas, cara, saiu assim um início de um poema bem bacana, bem interessante. E foi. E aí eu fico me perguntando, né, quando o Mariano fala que vai ter Thiago Lunar, Alisson Takaki, Mariano Júnior, né? Aí eu fico perguntando, o que que eu estou fazendo aqui? Ah, para. Bicho, tá só lindo, tem demais, ídolo aqui. Tá lindo demais. Só tem ídolo aqui, e aí eu me pergunto, né, o que que eu estou fazendo aqui? Mas vamos parar de papo, vamos de música, né? Vamos. Vamos lá. Adoro essa música. Got a fast car. I want a ticket to anywhere. Maybe we can make a deal. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Size rooms, you don't get another tenders. Maybe we'll something. Be myself, we got another to prove. Got a fast car, but it's fast enough. Down here, been down a convenience store. Man, I saved a little bit of money. Wanna drive too far across the border into the city. You and I can both get jobs. Finally see what it means we live in. Got a problem, leave the bar, that's where it is. Say it's about to work and say it's about to young like this. Mama went off, let him. She wanted a more than a you could give. Say somebody gotta care for him. Why quit school and a dance idea? Got a fast car, but it's fast enough so I can fly away. Had to get the decision. Leave tonight and live it out this way. So I remember you and driving your car. Speed too fast, it felt like I was drunk. City light it all before us, and I felt nice and well, my shoulder in the high. And a feeling that I belong. I and a feeling I could be someone, be someone, be someone.
got a fast car, but it's fast. Anywhere, maybe we can make a deal. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Starts from zero, got another 2 months. Maybe we're something. Be myself, we got another to prove. É isso aí, Tris Chapman. Uou. Tá tomando café aí, Bernardo? Não, não. Cafezinho? Isso aqui não é café, não. Isso aqui é a Guinness. Isso aqui é o chopp da acabando. Guinness, a melhor cerveja do mundo, que você só encontra lá no O'Reilly Irish Pub, que você pode ligar para lá. Tá? Você pode ligar para lá. Daqui a pouco o Mariano vai botar o telefone do O'Reilly na descrição do vídeo, né? Lá na descrição. O O'Reilly Irish Pub, você vê aí. Você liga para lá, pede o seu hambúrguer, né? Tem lá o St. Patrick's, tem o Pulled Pork, tem bife ancho, tem sanduíche de Ave Maria, deu até água na boca aqui. Tem sanduíche de frango, tem um monte de coisa lá gostosa demais e tem a Guinness, único lugar de Brasília que você vai receber uma Guinness no Growler, né? No Growler, você vai receber o chopp da Guinness na sua casa, ou então você pode passar lá para buscar. Vai lá no O'Reilly, na 409 Sul, o melhor pub de Brasília. Ó, já tô aqui procurando aqui o telefone, vou conseguir colocar, hein, cara? Tô aprendendo a mexer nesse negócio. Isso. É facinho, não é difícil, não. Para quem sabe. Uhum. E agora? Vira aqui, Bernardo. Ó. Olha lá, o que é? Consegui colocar o telefone. Olha que beleza. Vou mostrar para vocês, ó, com transição e tudo. Ó. Olha aqui. Ah. É o quê, rapaz? Isso aí, olha que beleza. Então, vamos fazer um The Police aqui. Uma pegada meio diferente. Lost at sea, yeah. Another lonely day, no one here but me, yeah. More loneliness than any man could bear. Rescue me before I fall into despair. Send an SOS to the world. Send an SOS to the world. I hope that someone gets my. I hope that someone gets my message in a bottle, yeah. Message in a bottle, yeah. A year has passed since I wrote my note. I should have known this right from the start. Only hope can keep me together. Love can mend your life, but love can break your heart. Send an SOS to the world. Send an SOS to the world. I hope that someone gets my. I hope that someone gets my. I hope that someone gets my message in a bottle.
message in a bottle, yeah. Walk out this morning, I don't believe in a soul. 100 billion bottles wash up on the shore. Seems you're not alone, I've been alone. 100 billion castaways looking for a home. Send an SOS to the world. Send an SOS to the world. I hope that someone gets my. I hope that someone gets my. I hope that someone gets my message in a bottle. Message in a bottle, yeah. Sending out an SOS. Sending out an SOS. Sending out an SOS. Sending out an SOS. Esse é o The Police. Grande Sting. Aham. Fazer um negocinho nacional aqui, né? Ó, Bernardo, queria agradecer aqui ao Thiago Lunar, nosso primeiro superchat da noite. Olha que beleza! Muito obrigado, Thiago! Thiago é um changeman. Gentleman. É um gentleman, ótimo! Thiago, amanhã é nós aqui, hein, cara? Amanhã a coisa vai ser séria aqui. Hoje ele só tá fazendo teste, viu? Aí a gente afina, né? Então vamos nessa. Já vai achar o cara que queira, como você não quis fazer. Sim, eu sei que ela só vai achar alguém pra vida inteira, como você não quis. Tão fácil perceber que a sorte escolheu você, e você cego nem nota. Quando tudo ainda é nada, quando o dia é madrugada, você gastou sua cota. Oi, eu não posso te ajudar, esse caminho não há outro que por você faça. Eu queria insistir, mas o caminho só existe quando você passa. Você quer infantil e louco, o sol acima do sol. Mas quando sempre é sempre nunca, quando ao lado ainda é muito mais longe que qualquer lugar. Onde ela já vai achar o cara que lhe queira, como você não quis fazer. Sim, eu sei que ela só vai achar alguém pra vida inteira, como
você não quis. Se a sorte lhe sorriu, por que não sorri de volta? Você nunca olha a sua volta. Não quero estar sendo mal, moralista ou banal. Aqui está o que lhe afligia. Oh, onde ela já vai achar o cara que lhe queira, como você não quis fazer? Eu sei que ela só vai achar alguém pra vida inteira, como você não quis. Essa é do Skank, grande minerada. E é isso agora. Bom, de Belo Horizonte a gente vai direto para Recife. Vamos lá para Pernambuco. Mas antes, dando uma passadinha na gringa, né? Sometimes I feel and feel of uncertainty sitting clear. And I can't help but ask myself how much I love to fear. Take the wheel and steer. Dreaming before it seems to have a bad hunting mask appear. Lately, I begin to find that I should be the one behind the wheel. Whatever tomorrow brings, I'll be there with open arms and open eyes, yeah. Whatever tomorrow brings, I'll be there. I'll be there. Just another old wine, old and dry. Ha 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 ha. The old wine in my old and dry. To me, before it seems to be the way that everyone else gets around. Lately, I begin to find when I drop my shield, my light is found. Whatever tomorrow brings, I'll be there with open arms and open eyes, yeah. Whatever tomorrow brings, I'll be there, I'll be there. Já que sou brasileiro, o som do pandeiro é certeiro e tem direção. Já que subi nesse ringue, o país do swing é o país da contradição.
canto pro rei da levada, ali da embolada na ginga da percussão, dança do mango tengo, a ginga do mamulengo é o charme dessa nação. Quem foi que fez o samba e bola? Quem foi que ficou com o samba? Quem foi que fez a rema gemer na boa? Quem foi que fez o coco tocar? Quem foi que pôs o oco no lugar? Quem foi que fez o sapo cantor de lagoa? E diz aí, Tião, de que a Tião foi? Pôs o com plástico, comprei com plástico. Me diz quanto foi, R$500. De que a Tião foi? Pôs, fui, com plástico, comprei, pagaste, paguei. Me diz quanto foi, R$15. Uou, Incubus e Lenine. Mistura diferente, né? Cara, desde as primeiras vezes que eu vi você tocar, se eu não me engano, eu vi você tocar pelas primeiras vezes ali no Stead Beer, com o Grilo. Tinha isso, não tinha? Tinha. Grande Grilão. Grilão hoje que está isolado. Está isolado. Dentro de um navio, pois lá é. No Alabama. Pois é. Super brother, Grilo, né? Gaitista e percussionista. Incrível, né? Um performance meio assim, né, cara? E não. Eu lembro que vocês faziam uns mashups, assim, eu ficava impressionado. Cara, tinha hora que você começava com uma música e de repente, pá, metia 4, 5, assim. Eita, cara! E a galera ia ao delírio ali com os mashups de vocês, né, cara? É, cara, é porque, na verdade, pra quem não conhece, né, aqui o Estádio Beer, é uma casa que já fechou. Hoje tem uma casa com nome parecido, mas, né, é só a cerveja que leva o mesmo nome, né? Que exato, que continua. Exato. Mas o Estádio Beer antigo é uma casa bem tradicional de Brasília, era, né? E nós fazíamos lá todas as sextas-feiras, nós passamos muitos anos fazendo todas as sextas-feiras lá, a abertura, né? Fazendo esquenta, né? Muita gente... Tem uma galera que tem esse negócio de, pô, tá abrindo para a banda tal, não sei o quê. Cara, nunca tive problema com isso, pelo contrário. A gente deixava a galera tão, né, tão inflamada, a galera curtia tanto, que às vezes a banda que chegava depois não conseguia segurar muito a onda, não. Depende da banda. Obviamente, bandas muito boas, excelentes e tal, mas tinha banda que tomava uma surrinha para segurar a gente. E a gente fazia isso, né, cara? E era um duo, não era só você? Era projeto violão e gaita. Era projeto violão e gaita, isso durou 11 anos, cara. Durou 11 anos. Eu estou morando em Brasília há 13, só para você ter uma ideia, né? O Grilo, eu acho que foi o primeiro amigo que eu tive em Brasília, depois que eu voltei, obviamente, em 2007. Eu cheguei aqui, conheci minha mulher e conheci o Grilo. Na verdade, eu conheci o Grilo e depois eu conheci minha mulher. Então, assim, o Grilo brinca de vez em quando que se eu separar, ele tem uma parte também. União estável. Tipo isso. Porra, 11 anos, né, cara? É. Saudade do cara também, cara. Hoje ele tem o Aura Pop Duo, que é ele com a esposa, né? Com a esposa. Gabi, que faz. Você também. Sabe que o vídeo que eles fizeram para ir pro Cruzeiro foi eu que fiz? Sim. Né? Sei. E foi aprovado e eles estão lá um tempão. Quanto tempo tem? Já tem, cara, anos? Eu acho que já é o terceiro contrato deles, terceiro ou quarto contrato. Eu acho que eles já estão lá uns 3 anos, na verdade. Maravilhoso. Vão viajando, lá, tocando tempo. Pelo mundo, dentro de um cruzeiro. Tipo isso, né? Coisa assim que ninguém gosta, né? Viajar, pois é. Tocar e ainda ganha por isso. Pois é. Ganha por isso ainda, né? Mas é isso. Bom, falamos em Alabama aqui, né? Lembrei de coisas aqui. Vamos lá, vamos fazer um som que lembra aqui. Ela achou meu cabelo engraçado, proibida pra mim, no way. Disse que não podia
queria ficar, mas levou a sério o que eu falei. Vou fazer tudo o que eu puder, eu vou roubar essa mulher pra mim. Posso te ligar a qualquer hora, mas eu nem sei seu nome. Se não eu, quem vai fazer você feliz? Se não eu, quem vai fazer você feliz? Fazer você feliz, se não eu, quem vai fazer você feliz? É. Charlie Brown Jr. Minha mente nem sempre tão lúcida, fértil me deu a voz. Minha mente nem sempre tão lúcida fez ela se afastar, mas ela vai voltar. Mas ela vai voltar. Ela não é o tipo de mulher que se entrega na primeira, mas melhora na segunda, paraíso é na terceira. Ela tem força, ela é guerreira, ela é uma deusa, ela é mulher de verdade. Ela é daquelas que gosta na primeira, se apaixona na segunda e perde a linha na terceira. Ela é discreta, cultua bons livros e ama os animais, tá ligado? Eu sou o bicho. Minha mente nem sempre tão lúcida, fértil me deu a voz. Minha mente nem sempre tão lúcida fez ela se afastar, mas ela vai voltar. Mas ela vai voltar. Deixa eu te levar pra ver o deixa eu te mostrar o melhor que eu posso ser. Deixa eu te levar pra ver o mundo, baby. Deixa eu te mostrar o melhor que eu posso ser. Ela não é o tipo de mulher que se entrega na primeira, mas melhora na segunda, paraíso na terceira. Ela tem força, ela tem sensibilidade, ela é guerreira, ela é uma deusa, ela é mulher de verdade. Ela é daquelas que tu gosta na primeira, se apaixona na segunda e perde a linha na terceira. Era discreta e cultua bons livros e ama os animais, tá ligado? Eu sou o bicho. Minha mente nem sempre tão lúcida, fértil me deu a voz. Minha mente nem sempre tão lúcida, fez ela se afastar, mas ela vai voltar. Mas ela vai voltar. Fazer da vida o que melhor possa ser. Traçar um rumo novo em direção ao sol. Me sinto muito bem quando vejo o pôr do sol. Só pra fazer nascer a lua. Sweet home Alabama, where our skies are so blue. Sweet home Alabama, but I'm coming home to you. É isso aí, Sweet Home Alabama. Grilão, Gabi, voltem logo, tô com saudade de vocês, viu? E o Rafa também. Rafa é meu filho, para quem não conhece, Rafa é meu filho, uma figuraça. Que inclusive me acompanha lá na varanda, toda vez que eu vou tocar na varanda lá, ele pega o violãozinho dele e fica lá do lado ali, tocando também pra galera, né? E aí bota roupa, bota óculos escuros, boné, aquele negócio todo. É, já tenho ali um músico, né? Eu tive que abrir, tive que fazer um Instagram pra ele, porque a galera tava pedindo já. Sério? Sério. Sério. Ele é uma figura. Então, quem quiser conhecer um pouquinho mais do meu filho... Maravilhoso. @ Rafael Rosa DF. Pronto. Olha aí. Quantos anos? Cara, em julho ele faz 5 anos. Em julho ele faz 5 anos. É porque agora, né? Tá tudo parado, mas... Mas ele é... O moleque tem que gastar energia, né? Então... A gente pensa em tudo, né? Então, além da escola, tem judô, tem natação, faz aula de bateria. E aí, cara, com 1 mês de aula de bateria, o cara ficou interessado no piano. Ah, é? É. Olha aí. Garoto inteligente, já vê logo daí que é diferenciado, né? E aí, um dia, simplesmente, eu deixei ele lá, né, com a professora de bateria e tal.
Quando eu cheguei para buscar, simplesmente ele estava sentado no piano, tocando e lendo partitura. Olha aí. Não tem 5 anos ainda. Né? Partiturazinha lá, a professora, tia Laila, beijo, tia Laila, ensinou lá, né? Pintou as notinhas lá, mas ele lendo, cara. Maravilhoso. É, bicho, vou investir muito nesse moleque. Claro, claro. Então vamos nessa, fazer uma romantiquinha aqui, né? O amor está no ar. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes, but it's the only thing that makes us feel alive. Keep this love in a photograph. Make these memories for yourselves. Your eyes are never closed, your heart's never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside a pocket full of ripped jeans, holding me close until you rise me. And I'll from me to come home. Loving can help. Loving can mend your soul. But it's the only thing that I know. I swear I get easier. Remember that every piece of you, it is the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. Make these memories for yourselves. Eyes are never closed, your hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside a pocket full of ripped jeans, holding me close until you rise, meet, and I'll never be alone. And if you hurt me, that's okay, baby, only words, please. Inside your space, yes, just to hold me, and I'll never let you go. Wait for me to come home. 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 So you could feed me inside the next place. You got a 16. Next, you're happy where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words, please. Inside your space, you're just to hold me. And I will never let you go. When I'm away, I'll remember how you kissed me under the lamppost back your 6th street. And you whispering to the phone, we come need to come home.
Que bonitinho. Uou! Essa eu quase fui cantar com você ali, cara. É, maravilhoso, maravilhoso. Aqui, essa música, pô, é linda. Cara, Ed Sheeran, bicho, Ed Sheeran é um cara que é um grande ídolo para mim, porque, assim como você falou para mim uma vez, eu não esqueço nunca, lá no Estádio Beer, você falou para mim assim, cara, é muito incrível, porque, tipo assim, é claro que eu nem eu poderia me considerar o melhor músico do mundo, né? Eu acho que isso aí é outro. Eu acho que não se, música, qualidade não se discute, cada um tem seu gosto. Mas, enfim, você fez um comentário, você falou, cara, eu tenho mais estudo que você na música, né? Um estudo mais aprofundado, conhecimento mais aprofundado. Mas, se eu subir naquele palco ali e começar a tocar, eu vou ser só mais um músico. E você não, você sobe ali e você faz um show. Você prende a atenção da galera. Verdade, verdade. E isso me marcou muito. Isso aí você me falou, sei lá, uns 5, 7 anos atrás. E, cara, isso me marcou muito, porque você é uma das referências que eu tenho, né? Você foi... eu acho que a primeira vez que eu entrei num estúdio em Brasília foi no Hertz, que era em outro lugar, né? Era outro Hertz. Era lá em Itaguatinga. Exatamente. E tem vídeos meus ainda com cabelo e magrinho. Né? No canal do Hertz, é só procurar lá Bernardo Rosa Trio, né? Tem um vídeo bombado, inclusive. Hã? Bombado, é verdade. Bombado. Com Grilo, que nós gravamos Exo, né? Versão do John Mayer, com gaita, com percussão. E gravamos também Wish You're Here, que também rolará hoje. Rolará Wish You're Here hoje. Mas, enfim. Tem alguma pergunta aí? Quem que tá aí? Fala para mim aí quem que tá aí no chat. Recente agora, ó. Pô, aqui para você, ó. A gente tem aqui. O Ted falou, Fabrício Henrique mandou um abraço aqui para mim, a Paula Carvalho. Paula Carvalho é minha senhora. A Denise Reis. Titia Denise. E o Marcos Maírton. O Marcos Maírton, mandar um abraço para ele, é um cara especial, cara. Ele é juiz, né? E é músico. E ele me procurou porque ele queria gravar um sambas e tal. Ficou maravilhoso, trabalho lindo. Se não me engano, fizemos 5 ou 6 sambas. Legal. Muito legal, super produção, gig pesada, tudo certo. Mas ele é compositor de várias músicas legais. Mas eu quero destacar uma música que é hit nacional, que é dele, do Marcos Maírton, que é Coração de Galinha, do Falcão. Essa música é do Marcos Maírton. Eu não sei se o nome é exatamente Coração de Galinha, ou se é Coração de Frango, não sei. Eu acho que eu já ouvi isso. Acho que é Coração de Galinha mesmo. Eu acho que eu já ouvi. Que é um puta hit, é um puta hit. Todo mundo sabe, se eu começar a tocar, todo mundo sabe. E a música é dele, cara, essa música é dele. E ele fez uma nova, que eu acho que é hit também. Vou adiantar aqui, que eu acho que vai pegar também. Alerta de spoiler! Que eu não posso soltar ainda, obviamente, né? Ele que vai decidir a estratégia dele aí. Mas é um puta cara que faz umas músicas engraçadas e é legal, sabe? Assim, as músicas têm um bom humor, assim, tal. Que ótimo, cara. Que ótimo que tem gente fazendo bom... Porque, assim, como eu te falei, né? A gente estava conversando e tal. E falei, cheguei aqui falando que tinha... por acaso, acordei hoje meio inspirado, assim, e tal. Resolvi relembrar... um poema e tal, e tentar musicalizar isso aí. Cara, é impressionante. Se eu sentar para escrever qualquer coisa, bicho, eu acho que a Marília Mendonça chora. Sério. Eu acho que a Marília Mendonça chora, velho, porque só sai desastre. Não é possível. Não tem aquela galera que é especializada em filme de terror e tal. Eu acho que eu sou o cara, né? Se bem que, né, negócio de sofrência tem mercado. Eu acho que eu vou começar a botar... Faz aí, manda para ela, de repente. Vai vendo, né? Vamos nessa. Vou mandar umas coisas para Marília Mendonça aí. Cara, você falou
do Marcos Maierton aí, do samba, né, cara? Samba, eu ainda tenho o sonho de ter uma banda de samba. Aprender a tocar cavaquinho. Sério, cara? É. Olha aí. Cara, eu adoro samba. Adoro. Eu adoro também, né? A For You toca muito samba, né? For You. E é samba, sim, mas samba. Samba fundo de quintal, aquele cacique de ramos, aquele esquema assim. E tem vontade, tem vontade. Inclusive, essa próxima música que eu vou fazer aqui, cara, impressionante, não foi nada combinado. Simplesmente eu clico aqui e os assuntos estão rolando. Mas, inclusive, essa música... Ainda bem que a gente está na live, que eu vou passar aqui na sua frente. Aqui, e já pode volto. Passar, não tem problema a nenhum. A live é maravilhoso por isso. Cara, se os caras fizeram coisa... Sei lá o que os caras fizeram, andaram fazendo na live aí. Eu vi os melhores momentos da live do Bruno Marrone. Cara, eu chorei de rir muito grande. Bicho, assim, foi muito bom. A gente tá tomando só uma Guinness aqui e tal. E você provavelmente vai trazer uma cerveja mais pra gente. E a galera tá tomando... gasolina de avião, né? Nas lives aí. Mas, enfim, a gente tá só aqui na cervejinha com muita responsabilidade. Tá certo? Então é isso. Então, a próxima música que eu vou fazer, eu também faço, o pessoal chama de música incidental, né? Que a gente faz bota um pouquinho de uma música em cima da outra e tal, aquela coisa toda. Então vamos lá, misturar duas coisas que não tem nada a ver. Vamos nessa. Time to regret, keep his equipment the same old safe bet. Me and my head high and my tears dry, but I'm without my guy. To what you know, so far removed from all that we went through, and I tread a troubled track, my odds are stacked, I go back to black. Say goodbye with words, a hundred times. You go back to us, and I'll go back to us. I love you much, it's not enough. Love and I love us. And life is like a pipe, an empty penny rolling up the walls inside. We only say goodbye with words, I die 100 times. You go back to us, and I'll go back to you. I go black to black, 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 black. Deixe-me, preciso andar.
por aí a procurar. Sorri pra não chorar. We only say goodbye we words. I die a hundred times. You go back to us and I'll go back to you. Uou, é isso aí. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Rolou aqui Amy Winehouse e Cartola, velho. Tava ouvindo? Ah. Cara. O rei dos mashups. Pois é, bicho, e é uma coisa, é uma parada que é muito louca, né, bicho? É aquele esquema, eu costumo dizer para muita gente, a galera, cara, pô, não consigo fazer isso e tal. Eu falei, bicho, contato com o instrumento. Você tem que ter, no mínimo, cara, no mínimo, assim, uma hora de contato com o teu instrumento por dia, pelo menos, assim, para você, cara, você tem que conhecer seu instrumento, tem que ter intimidade, ele tem que ser uma extensão do teu corpo, do teu braço, né? Temos aqui o Mariano, que toca piano de olho fechado, de costa, de trás para frente, né? E tal. E isso não se consegue, cara, aprendendo, simplesmente só aprendendo. Ah, aprendi a tocar, beleza, acabou. Não. Isso aqui o cara toca há 30 anos, né? E tem que continuar tocando, porque senão, bicho, todo dia, eu garanto que todo dia que ele chega no piano, faz uma brincadeira, porque a gente tem mania disso, né? Começar a tocar qualquer nota, sai tocando qualquer nota, né? Eu não sei, você tem isso, Mariano? Eu tenho isso, sai tocando qualquer coisa no instrumento, às vezes eu falei, pô, isso aqui ficou legal. Cara, você sabe, eu sou muito metódico e muito focado no estudo, assim. Eu sempre acho que deveria ser mais, né? Mas enfim. A gente sempre acha. Eu estudo para valer mesmo esse negócio, né, cara? E ultimamente, depois da For You, depois de ter tido contato com uns músicos, posso citar aqui o Eduardo Farias, o Salomão Soares e tal, que são músicos que, para mim, estão entre os melhores da história da humanidade. E aí eu me vi assim, em uma situação há um ano atrás, cara, assim, eu fui despertado, assim, sabe? Falei, cara, eu preciso estudar muito mais, preciso tocar muito mais do que o que eu tenho tocado, assim. E, então, assim, despertou em mim uma disciplina, uma rotina de estudo, cara, assim, que muitas vezes eu estou assistindo seriado, assistindo TV, e tô pensando em frases, estou com um tecladinho na mão, tô com uma coisa ao alcance fazendo, porque, caramba, isso aqui é uma coisa nova que eu ainda não tenho total fluência, eu queria fazer isso aqui assim e tal. E, realmente, é o que você falou, é preciso ter, no mínimo, uma hora, eu diria que tem que ser bem mais de uma hora por dia de contato com o seu instrumento. Assim, uma hora para você assim, tem ter pelo menos uma intimidade, né? Uma hora todos os dias, né? Para você ter uma intimidade. Eu vejo um outro cara que é exemplo para mim demais, não só como pessoa, como músico, como empresário, como empreendedor, mas o Marcelo Barbosa. Cara, eu vejo algumas lives... Meu super amigo, né, Marcelo? Pois é, super nosso amigo. Eu vejo... E realmente, ali está a disciplina, né, cara? Ali... Eu sei porque a gente tem um grupo que fala assim, tipo, toda hora. Inclusive, está falando agora aqui. Sério, agora aqui. Manda um abração para ele. Sou eu, ele e o Maurício Barbosa. Aí fica MMM o nome do grupo. Ó. Só monstro. Maurício, só Marcelo monstro. E Mariano. E aí, cara, ele estuda muito, você não está entendendo. Assim. É muito tempo dedicado, sabe, a tudo isso. Eu vejo assim, as conversas dele, né? Algumas lives, alguns vídeos dele. Cara, e é muito impressionante. Coisas que ele fala que você fala assim, cara, mas isso é óbvio. Mas ele fala ele fala de uma forma tão, sabe? E te dá uma porrada na cara, porque você fala assim, é óbvio, mas você não faz.
Claro. Né? Sim, sim. Então, bicho, para mim é um cara muito. É muita referência, né? Sim. Assim como você, o Maurição, Maurício Barbosa, grande baterista aqui, né? Proprietário da Bateras Beat de Águas Claras. No início do ano passado, eu levei meu filho lá para fazer uma aula experimental de bateria. E aí fiquei lá fora da sala, eles entraram e tal. E aí simplesmente o Maurício, daqui a pouco ele voltou, ele falou assim: bicho, o que esse moleque é? Esse moleque é um ET. Olha aqui. Aí entrou, ele falou assim: bate com a mão, pega a baqueta azul com a mão direita, pega a baqueta vermelha com a mão esquerda. Meu filho já pegou, com 3 anos de idade, já cruzou a mão aqui e já sabia o que era chimbal, o que era caixa, o que era... Sensacional. Na aula experimental. Sim. Bom, tem contato, porque é o pai, né? Uhum. E meu filho, durante muito tempo, cara, durante tipo uns 3, 4 meses, assim, ele passou assistindo... ele não via essas bobeirinhas de internet, tipo galinha pintadinha, essas coisas. Não. Também via, né? Claro. Mas ele assistia aquelas... videoaula de bateria de criança, tipo aquelas drum cams de criança. E aí um belo dia, e ele ganhou, né, um casal amigo nosso, se desfez da bateria do filho e deu para a gente. E aí um dia ele chegou para mim: pai, por que a minha bateria não tem chimbal? Eu falei: porque é só bateria de brinquedo. Não é uma bateria... Não, mas eu quero uma bateria com chimbal. Eu falei: ah, espera aí, então primeiro você vai fazer a aula para depois... Quando você estiver tocando, você vai fazer. Então é isso. Vamos continuar aqui, né? Vamos de música? Vamos. Vamos de música? Vamos de Tias Fofinhas, né? Todos os lugares que eu toco, a galera pede muito anos 80, né? Lá no O'Reilly, inclusive. Gustavão, obrigado, Gustavão, pelos hambúrgueres e pela cerveja. Obrigado! Vamos nessa! Assim. Welcome to your life. There's no turning back. Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants you. Freedom and the pleasure, nothing ever lasts forever. Everybody wants you to rule the world. There's a room when the lights wanna find you. Hold your hands when the walls come tumbling down. And I do all the eye behind you. So glad we've almost made it. So sad we have to fade it. Everybody wants to rule the world. I can't stand this indecision, marry with a lack of
vision. Everybody wants you to do the work. Say that you never, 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 never need it. For Helen's walls, believe it. Everybody wants you to do the work. All for freedom and the pleasure, nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the world. Tias fofinhas, é isso aí. Bom, galera, ó, tá aqui embaixo, ali, aqui, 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 aqui embaixo. Tá aqui embaixo, @BernardoRosaDF é o meu Instagram. É o meu Instagram. Então, alguns dias na semana eu faço algumas lives por lá, né? Quando eu transmito ao vivo na varanda, o meu projeto na varanda. Ou às vezes, ontem, por exemplo, eu fiz... lá da piscina do meu prédio, né? Toquei ali, próxima à piscina, naquela área da piscina do prédio. A partir da próxima semana eu vou estar em alguns condomínios em Águas Claras, aqui em Brasília, né? E a galera que quiser também, pode me chamar aí para tocar aí no seu condomínio, tudo com seguindo todo o protocolo, né? Com máscara, álcool gel, aquela coisa toda. Só vou eu, né? Uma pessoa só. Então... não tem aglomeração, aquela coisa toda. Que legal, cara. Pois que legal isso aí. Pois é, e eu tenho visto algumas até bandas, né, tocando e tal. E aí aquela coisa, alguns artistas se apresentando nos condomínios. E aí tem uma coisa muito legal, que é o seguinte, a galera já avisa o seguinte, olha, não pode descer. Se descer, se começar, porque a galera quer dançar às vezes e tal, aquela coisa toda. Se descer, o músico para de tocar, né? Então, a galera fica nesse esquema, né? Então, curtindo ali na sua casa e tal, aquela coisa toda. E ontem foi muito legal. Queria agradecer o pessoal lá do residencial AP, que é onde eu moro, lá em Águas Claras. E, bom, gente, e é isso. Estamos aí, né? Enquanto não posso divulgar minha agenda de shows, vamos divulgando a agenda de lives, né? Então, que é um show. Que é um, que são shows. É um show. É a agenda de shows do músico moderno e preparado para o futuro, não é isso? Exatamente. Porque eu estava falando isso para todo mundo e eu acho que vai se tornar uma realidade cada vez maior as lives, né? A questão da live, que é o novo velho. Porque a live já existe há muito tempo, né? Eu já fiz lives, putz. Deve ter uns 4 anos que eu já faço lives aqui no canal do Hertz. Mas eu acho que essa coisa do Gustavo Lima ter feito a maior live do mundo, e aí depois vem Jorge Mateus, faz maior ainda, aí vem ele, faz outra maior, e pronto, agora virou um negócio global. Virou uma competição. Teve uma ação global aí, né? Não sei o quê. Eu vi que grandes empresas aí, né? Tipo a G-Show, não sei o quê, estão fazendo lives aí gigantes. Eu acho que isso é muito positivo para nós, cara, porque mostrou o novo velho. Por quê? Velho porque já tem há muito tempo, mas agora as pessoas aprenderam um caminho de como é legal se divertir em casa vendo uma live, né? Pois é, e é uma coisa que inclusive o Marcelo Barbosa fala sempre. É um cara que lê demais, lê muito e tal, está sempre estudando. E é um cara que eu vi, eu assisti uma live dele com outro, com um coach dele e tal, e ele falando, as pessoas normalmente, elas têm uma,
uma versão assim, uma primeira versão ao novo, né? Então, tudo que chega, a pessoa ali não entende direito. Ah, não, isso aqui agora não. Não sei o que é isso, não vou agora. E ele fala, cara, eu preciso conhecer tudo. Eu preciso conhecer, porque quando bombar ali, eu já estou lá. Claro. Né? Então, fica esse negócio. Então, é justamente aquela coisa, né? Quando o bonde passar, você pega o bonde. Acabou. Você tem que estar. Muita gente reclama, porque eu não tenho oportunidade, porque eu não tenho oportunidade, porque eu não tenho oportunidade. Mas, porra, cara, você se prepara para quando a oportunidade chegar? Não. Então, como é que você quer ter oportunidade? Para que você quer ter uma oportunidade? Você é um exemplo de uma pessoa que criou as próprias oportunidades aí, né? No meio de uma pandemia, de uma notícia ruim, né? Você foi uma das pessoas, um dos artistas aqui de Brasília que mais apareceu na TV, seguido por mim. E a Dani, que a gente apareceu muito também com o projeto lá da banda virtual que eu fiz e tudo, cada um se gravando em casa, mas foram formas que a gente achou de mostrar, continuar fazendo o que a gente sabe, gosta e ama fazer, que é fazer música, sem ficar se lamentando, chorando, dizendo que não sei o quê. Não, cara, vamos fazer música. Eu achei maravilhoso quando eu vi que você estava fazendo as lives da varanda e tal, e tocando na varanda ali, porque eu pensei, pô, olha aí, ó, podia estar reclamando, podia estar lamentando, mas não, pegou o violão, foi para lá, encarou, a galera comprou a ideia, não só a galera do seu prédio, como o Brasil inteiro, porque os jornais vieram para cima e te publicaram a tua ideia, e é isso aí, isso aí. É isso aí, cara. O negócio é fazer música. É aquela coisa, cara. Eu sempre falei para as pessoas, não me peça... na verdade, isso é uma frase da... É uma escritora de novela, uma diretora de novela, uma escritora. Eu não lembro agora o nome dela. Tem até um teatro no Rio com o nome dela. Mas, enfim... Ela dizia o seguinte, não me peça para dar de graça, a única coisa que eu tenho para vender. Né? Então, é aquela coisa de muita gente, pô, libera aí a minha entrada, né, e tal, muita gente... E agora as pessoas estão vendo que a música está ajudando elas a passarem por esse momento difícil. Claro. Né? E assim, eu sempre disponibilizo até, foi um pedido até do público em geral, para eu disponibilizar minha conta para o pessoal fazer as colaborações, né, o couvert voluntário, que eu costumo chamar, né, que o pessoal coloca o valor que quiser, se quiser. Né, o que eu enfatizo é o seguinte, vamos ajudar o artista, ou o autônomo, o marceneiro que você conhece, o pequeno negócio ali perto da sua casa, o dentista, seu amigo, que está todo mundo tá todo mundo parado. Né? Então, assim, se você não pode colaborar ali com 5, 10, 20, enfim, se você não pode colaborar, cara, pelo menos faz compartilhe o post da pessoa. Se inscreve no canal, né? Se inscreve no canal, compartilha o post, compartilha o vídeo, fala, pô, vai lá, clica lá no dá um like lá no vídeo. Agora está rolando aqui em Brasília, amanhã é aniversário de Brasília, está rolando um concurso aqui de um banco, né, para a galera fazer a apresentação live, na live, né, do banco, do projeto e tal. Então, assim, eu estou pedindo para a galera, vai lá, assiste o vídeo no meu Instagram, @BernardoRosaDF, lá no Instagram, vai lá, tem o vídeo, dá o like lá, segue a gente, que aí, com isso aí, a gente consegue ter estímulo para gerar conteúdo. E quando estiver, quando esse negócio todo acabar, que você tiver... Quando a tempestade passar? Olha aí, olha o jabá, amém, aqui! Quando a tempestade passar... eu chamo a galera que estiver lá no O'Reilly, sabe? A galera que estiver lá no O'Reilly, lá na frente do palco e tal, quando a música terminar, galera,
bate palma, aplaude, grita, sabe? É, pode bater palma, eu costumo dizer isso, bater palma, assoviar, gritar, chamar o músico de lindo, faz um barulho, porque isso incentiva o músico a dar o melhor de si. Se a galera fica ali, ah, naquele negócio só olhando, o músico fica sem saber se está agradando, se não está. E aí, muitas das vezes, a gente termina o show, aí o cara vem falar, a pessoa vem falar, cara, pô, tá muito bom, pô, foi muito legal. Foi... Tá, bicho, mas demonstra isso lá na hora, pelo amor de Deus, porque senão a gente fica sem saber, né? Massa. E é isso, vamos lá, vamos continuar de música. Rock and roll, né? Rock and roll aqui, até porque já falamos de O'Reilly. Esperamos em breve voltar para o O'Reilly. Essa aqui é bem legal, essa aqui eu gosto muito dessa música. Posso começar de novo para afinar o violão? Você pode tudo, velho. Por isso que o nome é Live. É, isso aí. A gente tá fichinha, tá ligado que pode muito mais que isso na live, né? Se a gente for pegar os exemplos dos grandes aí, pô, pode tudo, literalmente. Eu vi outro dia, cara, Na verdade, eu vi hoje um compartilhamento de uma amiga da Tati. Beijo, Tati. É, tá sempre lá no O'Reilly também. Ela compartilhou, não sei, foi uma dupla de sertaneja dessa aí, dessas tantas que tem, né? E os caras falando, pô, bicho, a gente está aqui fazendo live e tal, está todo mundo fazendo live, mas não assiste só a nossa live, não. Não assiste só a live do Gustavo Lima, da Marília Mendonça, ou do, né, dos grandes, não. Assiste daquele cara que está no que tá aí no boteco perto da sua casa todo final de semana, que você vai lá tomar uma cervejinha e escuta ele, assiste a live dele, pô, né, que vem de encontro ao que a gente já acabou de falar aqui, né, também ajudar o músico, né, o que está próximo a você lá. Então, isso foi bem bacana que a galera falou lá. Então, agora sim. To be the bad man, to be the sad man behind blue eyes. No one knows what it's like to be hated, to be faded, to telling lonely lies. But my dreams, yeah, was empty as my conscience seems to be. I have hours only lonely. My love is vengeance that's never free. No one knows what it's like to feel these feelings like I do. Not blame you. No one buy back his heart on that ringer, none of my pain wall can show through.
dreams. The eye was empty as my conscience seems to be. I had powers only lonely. My love is vengeance that's never free. Discover L-I-M-B. Say it. Discover L-I-M-B. Say it. Discover L-I-M-B. Say it. Discover L-I-M-B. Say it. But my dreams, the eye was empty as my conscience seems to be. I have powers only lonely. My love is vengeance that's never free. No one knows what it's like to be the bad man, to be the sad man behind blue eyes. Whoa! Behind Blue Eyes. Adorei o efeitinho de rádio ali, cara. Que maravilhoso. Cara, é legal, né? Muito bom. Bem colocado. Não, e é muito engraçado. É muito engraçado porque a galera, às vezes, está no restaurante, né? Tô tocando em algum restaurante ou bar e tal. E aí tá todo mundo lá, né? Pá, aí quando você começa a tocar a música, pô, legal, essa música é legal e tal. Aí quando você... Aí quando entra a parte desse efeito, cara, é unânime. Claro, claro. Para... A galera fazendo. É. São as cabecinhas olhando para você, assim. E é muito legal isso. Assim, quando dá para. Quando a gente tem um som legal, né? É, quando eu estou levando meu som e tal, ou quando o lugar tem um som legal. Mas é muito bacana isso, é muito legal. Bom, gente, está acabando. Está acabando, né? Queria agradecer a presença de todo mundo que participou, toda a minha família. Paulinha, beijo, te amo. Rafa também deve estar vendo aí. Ted, também te amo. Minha mãe, a tia D, mais uma galera que deve estar aí curtindo também. Marcinho deve estar aí. Tiago também. Ó, Tiago Lunar está ali também falando ali, não é ele? Falou ali, me amarro nessa música, Behind Blue Eyes. Ah, que bom. Legal, eu também, pô, adoro essa música. Ah, e tem mais uma galera aí. Ted, te amo. Me engravida de gêmeos. Eu botei isso na live do Riley ontem. Lindo, Ted. Te amo, viu? E tô com saudade da galera, tô com saudade da minha banda, tô com saudade do Rafael, do Toninho, do Márcio, aqueles felas da Defelas. E é isso aí, gente. Olha, queria agradecer a Mariano. Muito obrigado pelo convite. Amanhã teremos quem? Amanhã teremos Tiago Lunar. Amanhã vai ser demais, cara. Que sensacional. Amanhã que é forrozinho aqui. E, né? E vai rolar Percussa, que é o Sandro. Genial, lindo, maravilhoso demais das galáxias. Com o Dadá tocando acordeão. Cara, eu nem sei. Eu vou chorar muito na live de amanhã. Cara, de alegria. Eu tenho maior vontade de fazer um esquema assim de violão e acordeão. Mas não para tocar nem forró, nem sertanejo, não. É para tocar umas músicas, assim, saca? Porque, assim, depois de uma brincadeira que começou a rolar desde o ano passado, nos perfis do Instagram, né, que é o Santo Fole, o tal do Fundo da Grota, eu comecei a escutar muita música gaúcha.
e comecei a ouvir muita gaita. E, cara, é cada troço bem tocado. É maravilhoso. Cara, maravilhoso. É muito legal. Cabe em tudo, né? A gente acha que é só forró, obviamente, cabe muito bem no forró. Eu tenho muito orgulho do forró por ser um estilo completamente brasileiro. Genuinamente brasileiro. Mas lá fora a gente vê, é muito comum ver o acordeon presente no pop e até no clássico. No jazz, principalmente, tem muito acordeona e tal. É bem comum. Eu acho que pegaria bem. Também, lembrar aqui também que eu fiz uma live com um casal querido, que inclusive, cara, olha que coincidência... são meus afilhados, eu sou padrinho deles de casamento, a Ana e o Sávio. E quem tocou na cerimônia de casamento deles foi o Thiago Lunar. Ah, como sempre, né? 90% das pessoas casaram foi ao o som Thiago de Thiago Lunar. Lunar. Cara. E foi legal. Beijo, Ana e Sávio. E são professores de dança, sim, são especialistas em tango, assim, uma parada. E no tango tem o bandoneon, né? Que é uma sim. parada parecida ali. É um irmão, né? Irmão do acordeon. É, da família ali, né? É. E tal. Então, e eu já tive a oportunidade de assistir uns tangos ao vivo lá na Argentina e é muito legal. Mas, enfim, Mariano Júnior, muito obrigado pelo espaço, pelo convite. E vamos fazer a saideira? Obrigado eu, conforme o professor Filemon me ensinou. Obrigado eu. É assim que responde ao obrigado. E eu quero agradecer mesmo, cara, pela sua... Assim, você, além de todo esse talento e tudo que a gente vê, você é um cara extremamente humano, gente boa, todo mundo te ama, é incrível isso. Rapaz, todo mundo não. Não, é verdade, sim. As pessoas falam bem de você o tempo todo, assim. Pô, bicho, cara, é incrível como você é querido por todo mundo do meio, você é realmente um querido, todo bicho, mundo te ama. Isso se estende a mim também, cara. Obrigado pela, assim, pela, sabe, você é muito grande, cara, de ter vindo aqui participar. 1,80m, 110 quilos. E eu e tenho certeza 1,90m, que todo mundo que assistiu aqui e tal, torcemos muito por você. E vamos junto aí, cara, vamos fazer mais e mais que... A vida está aí para isso, né? Para a gente formar essas parcerias e para a gente crescer junto aí. Pô, obrigado, cara. Suas palavras foram... Bicho, eu estou emocionado aqui. Sério. Agradeço aqui a todo mundo que participou da live. A gente sabe que hoje estão rolando grandes lives aí, né? Lives nacionais e internacionais aí. Agradecer aí ao Ted, que é um amor, ao Thiago Lunar, a todo mundo que comentou. E amanhã estamos aqui de novo com a live do Thiago Lunar. E se inscrevam aí no canal para vocês poderem ficar por dentro de tudo que a gente apronta aqui no Hertz Studio, que é só gente boa, com muita boa intenção envolvida. Muito amor no muito coração. Amor. Vamos lá. Valeu, galera. Eu vou fechar com uma música que, para mim, é a música mais bonita da banda que eu mais gosto, depois dos Beatles, claro. A minha banda preferida depois dos Beatles é uma galera lá de Seattle chamada Pearl Jam. E, para mim, Elderly Woman Behind a Counter é a música mais bonita deles. Posso afinar? Vamos lá, para não fazer feio na última, né? Melhorou. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 2, 3. As you recognize your face, hunting familiar, yeah, I can seem to place it. Cannot find a candle of light you. Five times are catching up with me. All these changes taking place, we should see the place, but no one's ever taking.
rocks and tossed her free, fade away. Rocks and tossed her free, fade away. I swear I recognize the real Julia. Memories like a fingerprint, as lonely raising me wouldn't recall, but I'm not my former. It's a wear on the circuit ball and shell. I change, but not changing at all. Town predicts my fate. I have this what I know once you see. I just wanna scream and love. My God, it's been so long. Never dreamed to return, but now. And toss it free away. Hearts and toss it free, fade away. Valeu, gente. Muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Valeu a todo mundo que participou da live. Vocês todos, beijo para todos. Valeu, Mariano Júnior. Beijo nessa careca linda!